Deus mostra para uma irmã que um avião vai cair e diversas pessoas vão perder a sua vida. Gente, eu vejo um avião caindo por esses dias ainda, com muitas pessoas, muitas pessoas. É como se eu não é que Deus é irado. Mas é como se fosse Deus querendo mostrar alguma coisa, tipo assim, olha, enxerga. Hoje, no dia 9/8/2024, uma grande tragédia acontece no estado de São Paulo, na cidade de Vinhedo, região de Campinas. Cuidado de explodir, meu, cuidado! Tá vindo já! Não tem o que fazer! Um avião que estava vindo do estado do Paraná, destino Guarulhos, o aeroporto internacional do estado de São Paulo, quando chegou na região de Campinas, ele acabou sofrendo um acidente. E isso resultou a morte de 61 pessoas, qual estava dentro da aeronave. O que mais chama nossa atenção é que antes de acontecer qualquer coisa, Deus sempre avisa a um dos teus servos. Neste momento, podemos ver que Deus realmente não tem placa exclusiva para revelar os seus mistérios. Deus poderia revelar lá para os santos padres ou para o Papa. Deus poderia revelar aos pastores renomados, até mesmo bispos e arquebispos, apóstolos, esses quais sempre estão aqui na mídia e na televisão. Deus poderia revelar a mim, que sempre estou aqui com vocês, poderia também revelar para os anciões, os presbíteros e missionários, mas o Senhor oculta todos os sábios e entendidos e revela aos seus pequenos. Revelou a uma irmã de uma denominação e ela fez uma pregação que neste dia foi resultado nisso. Gente, eu vejo um avião caindo por esses dias ainda, com muitas pessoas, muitas pessoas. É como se eu não é que Deus é irado, mas é como se fosse Deus querendo mostrar alguma coisa, tipo assim, olha, enxerga. É uma grande tristeza para o Brasil, uma grande tristeza para todos nós, principalmente para os familiares. Foi comunicado em todos os meios de comunicação, este grande acidente, essa fatalidade. Dessa forma, vamos respeitar todos eles, seus familiares, e daremos aqui um minuto de silêncio. Todos os que estão participando deste canal, todos os inscritos e os também que não são inscritos. Vou fazer aqui uma homenagem de um minuto de silêncio a todas essas vítimas.